nossos mentores espirituais sabem tudo o que vai acontecer? Ou podem acontecer coisas inesperadas e imprevistas na nossa vida? Seria então tudo programado? Vocês sabem de onde vem a inspiração para filmes e jogos de terror? Nibiru, Apocalipse, Reptiliano, Inversão dos Polos, Invasão da Terra, tanta coisa para acontecer. Será que devemos nos preocupar com alguma destas coisas? Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um Pava Responde, aquele quadro onde eu gosto muito de responder as perguntas que vocês deixam aqui embaixo nos comentários deste vídeo. Seja muito bem-vindo ao Pava Responde desta terça. Vou começar com a pergunta do Bruno Lemos. Ele diz assim: Pava, os espíritos mentores sabem tudo o que vai acontecer com cada um de nós? Até mesmo as menores situações? Uma pergunta bastante interessante. Quanto é que eu posso dizer sobre isso é que os mentores, eles sabem muito do que vai acontecer conosco. A maior parte das coisas que a gente veio fazer na Terra foram programadas, e geralmente as coisas chaves, as coisas específicas para a gente fazer na nossa missão de vida. Porém, os mentores, eles sabem de uma coisa fabulosa, a qual deixa-os livre de preocupações em todas as áreas, até mesmo com os seus pessoas às quais eles são responsáveis, né? Porque os mentores, seu mentor espiritual é responsável pela sua encarnação. Responsável é aquele que vai responder por ela dentro de tudo o que aconteceu, né? Não que você não tenha culpa de fazer as coisas que você faz, né? Porque tudo a gente colhe, tudo que a gente, o resultado daquilo que a gente faz. Mas os mentores, eles sabem que ninguém pode escapar, que todo mundo está imerso no universo que é justo. Então, eles sabem que por mais que eles não estivessem monitorando você, cuidando de você, eles sabem o que pode ou não acontecer contigo dentro daquilo que tu já plantou. Todos no universo estamos submetidos às 10 leis universais, que se resume da principal, que é a lei fundamental do universo, a lei do amor. Então, a gente não está num território que é de risco para nós, onde coisas aleatórias possam acontecer de forma inesperada. Tudo é reação, tudo é fruto, não existe vítima no universo. Então é difícil de pensar assim para muitos, mas não existe. Então tudo aquilo que acontece com nós, que já aconteceu, o que vai acontecer, será colheita dos nossos atos, será resultado da nossa interação com o universo, com a nossa interação com as 10 leis, situações para que a gente aprenda as nossas debilidades, aprenda a melhorar as nossas debilidades. E uma vez o mentor Equinas falou que eles têm uma capacidade perceptiva maior e que é como se eles vissem a estrada que nós estamos percorrendo, mas do alto. E eles podem ver todos os caminhos aos quais nós estamos nos dirigindo de uma forma muito mais ampla, de forma a poder falar que tal coisa vai acontecer ou tal coisa poderá acontecer, certo? Então eles podem ter uma visão melhor de que caminho nós iremos tomar, de que caminho nós não iremos tomar, para onde nós estamos nos dirigindo. Mas tu pergunta em menores situações, né? Coisas pequeniníssimas. Tem muitas coisas que eu acredito que eles não têm como saber. Eles não vão ter como saber, muitas vezes, se o seu time de futebol ganhou, ou ia ganhar ou não, camisa que você escolher para ir numa situação. São coisas que não tem o porquê, motivos deles saber. Só que tudo aqui no físico é uma expressão do que já está no espiritual há um tempo, ou pairando e vagando. Então, o ato da gente querer fazer algo já vem de outros princípios, de outros motivos energéticos que a gente já estava envolvido antes. Então eles podem perceber o tipo de energia que nós estamos envolvidos, aquilo que a gente pensa, aquilo que a gente faz no extrafísico, e com isso ter uma precisão muito maior de saber o que a gente fará ou não aqui no físico. Então, com certeza, eles sabem muito de nós, e aliás, eles sabem mais de nós do que nós mesmos, certo? Porque nós aqui na Terra, a gente está aqui com um esquecimento devido a todos esses motivos que a gente já falou antes. Eles sabem que a gente foi em outras vidas, por que que a gente está passando por tal situação, por que que não, de forma bem mais clara. Então, digamos que eles vejam todos os ingredientes que estão na nossa aura e sabem o que que a mistura desses compostos vai gerar. Ou seja, situações que irão se apresentar a partir das energias que nós estamos ao nosso redor, que nós estamos comungando, que nós estamos interagindo. Então, com certeza, eles sabem muito mais e sabem do que vai acontecer conosco, principalmente aquelas coisas que a gente já programou, como a gente disse, certo? Mas tem coisas que eles não têm por que saber, nem precisam saber. É só nos deixar à deriva do barco seguro das 10 leis do universo. Então não é à deriva, né, Hélio? Mas nos deixar seguir com o barco do universo.
que ele por si só, as leis são tão perfeitas, tão intrínsecas, tão interconectadas, que nada escapa delas. Então, nenhuma situação ocorrerá por injustiça. Mas se por algum acaso algo possa acontecer que não seja dentro da nossa programação, do nosso merecimento ou da reação universal conosco, né, para que, por exemplo, algo imprevisto muito ruim que poderia acontecer conosco, né, e não é previsto nas minhas energias, eu não ressono com aquilo, as próprias sincronicidades do universo vão atuar para que aquilo lá não ocorra, certo? E digamos que precise da intervenção de um mentor. Acredite vocês ou não, eles ainda podem usar o tempo para nos auxiliar, porque existem seres no universo que podem fazer com que um segundo leve uma hora, e nesse período ele faça tudo o que precisa ser feito para que certa ocasião seja bem sucedida, ao contrário do caos, porque se está dentro das 10 leis universais, existem seres que com certeza podem fazer esse tipo de coisa, esse tipo de movimento. A Cláudia diz o seguinte, né? Por que não devemos nos preocupar com o futuro? É tanta coisa ruim para se preocupar. Nibiru, Apocalipse, invasão do mundo, né? Reptilianos, inversão dos polos, data limite e tantas outras coisas. Por que não precisamos nos preocupar? Por que não precisamos nos preocupar? Né? A palavra preocupar vem de pré-ocupar, ou seja, se ocupar com algo que ainda não aconteceu e que a pessoa nem sabe se vai acontecer. A gente sabe que na internet o clique fácil, né, é naquele que vai acabar o mundo, é aquele que tudo vai dar errado. Lá as pessoas clicam. Então também tem muita gente que se aproveita disso para girar boatos onde vão movimentar um grande público, certo? Mas eu garanto para vocês que nada disso que tu citou aqui representa para ti uma ameaça. A gente já falou das 10 leis universais. E tudo que está de acordo com ela está tudo certo, é a décima lei do universo, né? A décima lei está tudo certo, tudo está de acordo, não existem injustiças, nós não devemos nos preocupar com nada. A partir do momento que você perceber que você não pode se preocupar com nada, a sua vida vai mudar completamente. Você não dará mais bola para reptilianos, certo? Os reptilianos, eu sei que existem canais que falam muito dos reptilianos, que os reptilianos são do mal, que fazem isso, que fazem aquilo para a humanidade, ignore, certo? Ignore, porque é a mesma coisa que dizer que os humanos são do mal, certo? É uma generalização, certo? É pegar menos de 1% e dizer que é o todo, e ainda por cima, né? Se formos pegar o todo reptiliano, eles são muito mais avançados que nós humanos, tanto em moral quanto em biogenética, certo? Porque a nossa raça é de um mundo não evolucionado. Os reptilianos já vivem em mundos evolucionados pelo universo. E apenas uma pequena fração dessa espécie foi muito bem caracterizada aqui na Terra pelo histórico do que eles aprontaram por aí num passado remoto e uma pequena linha que ainda segue nos pontos-chave importantes do planeta, tá ligando humanos, né? Então os humanos podia se dizer que são do mal. É generalizar o um pelo todo. É uma das mais de 100 raças que existem na nossa galáxia, certo? E pode apostar que o ser humano é a mais primitiva. Certo? Pelo menos no caráter atual genético que ela está, porque ele está bem bloqueado, bem limitado, né? Está 98% do DNA desativado. Então, se tá, não tem nem o que dizer. Apocalipse, né? Apocalipse quer dizer revelação. Estamos vivendo o apocalipse. Momentos de revelação, revelação de muitas coisas boas, revelação da verdade universal, do amor, que é a única coisa realmente verdade, que realmente existe. O resto é ilusão. Tudo no mundo nos fortalece, nos faz ser melhor a cada instante, a cada momento, seja através da dura casca do ovo a se quebrar para ficar mais forte, certo? Então, revelação está acontecendo. Maravilha, coisa muito boa. É que pode acontecer caos, alguma destruição por aí? Pode, porque para vir o novo é preciso renovar, literalmente, né? Inclusive as construções físicas por nós estabelecidas. O que mais? A data limite já passou e a gente já falou muito bem o que que é. E aliás, com isso, o campo melhorou. Nibiru, esqueça completamente Nibiru. Nibiru é só para causar medo e tudo mais. A gente faz em 10 anos, não fazem que eu digo a mesma coisa todos os anos. Você sabe, quem acompanha o canal sabe. Acho que eu vou criar a data do não ao Nibiru, para esquecer de vez essa história e parar de se preocupar, certo? Porque coisas que ameaçam, a gente falou do nosso cérebro reptiliano nesse vídeo aqui, as coisas que ameaçam, tchum, atraem a nossa atenção. Por isso elas ganham muito público na internet.
E todas essas coisas a gente já pode descartar, certo? Por isso que a gente não precisa se preocupar com nada. Porque a décima lei do universo diz que tudo está certo. As coisas podem cair o mundo do teu lado, mas em ti não vai cair, se tu não tiver a ressonância e a sincronicidade para isso. Tá bom? Passe a confiar no bem, porque só ele é real e só ele é a verdade. Então, gente, chega, chega. A gente, olha só, qual que é o desígnio da Terra? Isso está no curso expansivo. O desígnio da Terra é qual que é a missão que nos foi dada aqui na Terra? O que que o grande ser que controla e rege todas as atividades e tarefas do planeta diz para a Terra? A Terra vai servir para. Para quê? Todos que forem para lá têm o direito, dever e a obrigação de serem muito felizes. Certo? É para isso que estamos aqui. Quem aí está cumprindo? Diga nos comentários. Devemos buscar isto. Então a gente não tem que ter. Estamos aqui para se preocupar. Não. O grande mestre disse que estamos aqui para nos defender de catástrofes e apocalipses. Não. Nós estamos na Terra para sermos felizes. Apenas isso. Então esqueçam todas as preocupações. Certo? Como a gente falou ontem na meditação mundial, a samsara está para os preocupados. Anteia Lígia pergunta assim: todos que encarnam passam por hospitais no astral? Ou pode acontecer que uma pessoa está no umbral e reencarnar compulsoriamente sem tratamento? Não é possível que a pessoa encarne compulsoriamente sem passar por tratamentos espirituais. Certo? Até porque a pessoa ela pode ser feita reencarnar compulsoriamente, ou seja, né, a pessoa estava lá devagando e devaneando muito pelo umbral, sem fim, sem ritmo, sem ao léu. E alguns familiares, pessoas que gostam dela, ou até mesmo outros mentores, disseram que não vai ter fim, não vai ter fundamento, essa pessoa já está 10 anos vagando e perdida e louca. E vão lá e tchum, né? Por misericórdia, talvez, né? Não, agora vai encarnar, nem que seja para sair desse looping sem fim que tava e ter talvez uma chance de mudar e ser alguém diferente do que o estado depressivo que ela estava. Então, encarnação, reencarnação compulsória, que é meio sem a vontade da pessoa, mas que no futuro ela vai agradecer, né? Acontece, mas sempre passa por tratamentos espirituais antes de ir para encarnar, porque precisa passar por processos de miniaturização do ser para que ele entre dentro do envoltório que vai dar a luz a ele. Paulo Rômulo, como separar e bloquear os sentimentos de empatia emocional dos sentimentos captados por outras pessoas? Sempre aos sentimentos captados por outras pessoas, quer dizer, que nós captamos das outras pessoas, certo? A gente está sentindo todo o campo sempre. E aquela empatia que a gente tem, né, empatia emocional, é porque a energia da pessoa chegou a nós e reagiu daquela forma. Então, é a energia da outra pessoa. E essa reação nossa, né, de empatia vai nos causar aprendizados, vai nos causar saber como transmutar essa energia se ela não nos faz bem. Se a gente sente ela de forma ruim, de forma negativa, é porque nós não estamos vendo da forma correta aquela energia. Então, a gente tem que olhar com o princípio das 10 leis. Eu tô falando demais das 10 leis hoje, mas é que já que falei, né, ela resume tudo. Mazinho diz assim, ó, por trás de todo filme de terror e jogo de videogame, há uma pequena visão dos lugares mais densos da espiritualidade, né? Alguém que recebeu a inspiração e criou os personagens aterrorizantes. Não há dúvidas nenhuma, porque não há dúvida nenhuma, porque todas as coisas que existem aqui na matéria, a gente sabe que veio de fora, veio do extrafísico, né? E se materializou aqui de forma imperfeita, ainda bem. Então todas essas coisas que existem no imaginário, a gente sabe, saúde, Ana. Todas essas coisas que estão no imaginário, a gente sabe que o que que é o imaginário? Vocês acham que no mundo espiritual não existe nada que não esteja no imaginário? Sendo que ele é o mundo do imaginário, ele é o mundo da mente, é da criação mental. Então, uma vez existido na mente, existe em algum lugar do universo e em algum lugar para ele habitar, existirá. Certo? De acordo com o equilíbrio dessa energia, dessa ideia. Estará lá, no seu nível de densidade. Então, tudo que existe, sejam os dragões, sejam os zumbis, os elfos, tudo existe em algum plano e com certeza nós já vimos eles. Só que para chegar aqui no físico, daí são outros 500, né? Porque precisa funções, precisa permissões, precisa criações, né? Que primeiro vem sempre da imagem, da mente, da imagem da mente. Então todas essas coisas com certeza existem lá no extrafísico e todos esses jogos são na verdade reflexo daquilo que já existe lá. É claro que um monstro específico do jogo pode chegar a ser muito próximo, né?
do que algum que exista na realidade. Mas, a partir dali, quem sabe, ele não passará a existir nos astrais, já que ele passa a ser fruto de criação mental, não é? Então, com certeza, esses filmes e jogos têm muita inspiração de lá. E eu espero que você tenha gostado do Pava Responde de hoje. Deixem suas perguntas aqui embaixo nos comentários e também me ajude a responder as perguntas que estão aqui, tá bom? Então, eu agradeço muito. Se puder, deixe o like no vídeo, que ajuda bastante. Uma maravilhosa semana para vocês. Nós nos vemos nos próximos. Um grande abraço e até mais!